I get it. Oi. Oi, amigo, por acaso estava aqui, mas fingi para eu tweakar a coisa 10 minutos atrás e olha, já estava aqui há 2 horas, quase, sem ninguém aparecer. Hã? Desligo a fazer o GPT. Há 10 minutos atrás quando fiz, ao menos, se calhar. Olha, vou fazer aqui uma arame só para desbloquear um ícone. Tem a canhar. Se soubesse que estavas aqui, fosse não tinha entrado na arame. Queres fazer uma arame? Senão ia isso aí. You know you want me. Olha, saíram. Foda-se, alguém saiu. Oh, ok, não. Foda-se, não ouvi o tempo. Foda-se. Bela merda. Vou com umas runas de merda. Já viste? Tem um patch enorme no Battlefield, amigo. Não é viste o que puxei no Discord já? Viu que foi posto hoje. E é uma skin nova para o Zed, com interações novas. Ele diz poderes de falas novas, o Zed. A matar, a fazer pentakill no início do jogo, está lindo. O Daniel pôs. Mas vê, amigo, está lindo. Havias de jogar, amigo. O Zed é lindíssimo de se jogar. Não, amigo, acredita. Zed, para mim, em comparação. E gosto também muito de Yasuo, atenção. É broken, eu considero os champions brokens, mas é pá. Se tu aprendes a jogar com eles, amigo, acredita que tu vais te divertir. O fodido é quando eles estão a jogar contra ti, mas quando estás a jogar com eles, amigo, tu adoras. O Zed é lindíssimo, amigo. E o Zed é um champion à base de skill shots. A tua opinião, para mim o Zed é divertidíssimo. É que não jogou. The minions have embarked. I am your darkness. A fine meal for the sharks. Isto é arame em Bilgewater, aquele. Slay.
Let me show you what it is to fall. Lost his innards. An enemy has been slain. Drape on ya. Too good an end for him. That is guaranteed. Ally double kill. To the depths with him. For the slaughter dogs. Your ally has been slain. Thank you.
Your allies decorate the seabed. In the fishes. They got a taste of your blood. The enemy's gaining steam. Enemy double kill. Minutos, não estou até cá tempo, mas daqui já fiz, já tenho quase a Abyssal Mask para os mates, daqui a bocado faço o Sun Fire Cape e depois faço só um mail e ninguém. Muito obrigado, tenho 2 ADs e 3 APs, que eu estou a falar hoje me dá o baixo. Everything's got an end! Ace! That's the last of their crew! Double kill. Your allies decorating the sea bay.
illegal landward pursuit. A present for the slaughter dogs. 13 minutos de jogo e a gente já está o Iniba há quase 2 minutos e mais. Not your hands bloody. Won't be the last body to fall. Shut down. Tides always turn. Easy, o jogo acabou em 13 minutos, só que eu Ramos, Garen, Caitlyn, Morgana, a minha equipa e mais quem? E já nem sequer sei quem é o outro. Foi tão rápido que nem sequer deu para decorar. Já está. Mais um icon. Não queres fazer um joguinho? Hã? Ou um ranked? Deixa-me cá ver, foda-se, eu não acabei de desbloquear isto. What? Spectra. What the fuck is this? Agora. This'll be a slaughter. This'll be a slaughter. Thank you.
Agora vou 3. Bem, caralho. A gente tem outra equipa. 3. Olha a minha equipa agora. Malzahar, 3. Nami, Nunu e Kyle. Contra Ash, Sheik, Kog'Maw, Leona e Pyke. Não, a nossa equipa é melhor. Foda-se, nosso combo. Nami, entra o Nunu, entra a Nami. O Kyle só tem que dar o ulti no Nunu. Eu estou lá a dar suporte, como o caralho. E o caça a parte com tudo. Tem que os senhores poderem fazer grande coisa, se forem rápidos no combo. E a Aram com o Bilgewater é muito fixe, amigo. Tem itens só de Bilgewater, estás a ver? Tem spells só, tem o Backtrack. Dá um shield temporário de 75 a 330, dependendo do nível que tiveres. Dá damage, ainda e a seguir, quando acaba, ainda faz teleporte por uma zona segura. Deve ser quando tu carregas, estás a ver? Quando tu carregas para fazer a coisa. Here come the minions. His innards.
Killing spree. Your ally has been slain. Não é necessário. Acho que teria uma estrela, não sei. Estrela de infantaria. Começa a ficar farta das. Foda-se, não tem peixe para fazer um exército de propósito só para a guerra, mesmo. Foda-se. Aqui tenho-me fodido por causa disso. Fugem-me. Mas os meus não estão a correr bem nessa guerra. E os meus bónus nada funcionam, os lendários, nas guerras, não percebo. O que é que os bónus não dão? That's a strike on you. Too good an end for a fool. Shut down. Your mate's feeding the fishes. Buried with your transgression. Go. Scholars, I don't know. Atacar estes cabrões. Não, estou a dizer aqui ainda. Enemies on a killing spree. Enemy rampage. An enemy has been slain. You have been marooned. The enemy's on a rampage. Your turret's been destroyed. If I'm not here, will you return? Your ally has been slain. Enemies unstoppable! Your ally has been slain! Retardados, man. Go take a sip from the fountain. Go
Foda-se, retardado, minha Nossa Senhora. Eu tenho que atacar, caralho. Não, a missão se cura a si mesma. Não está lá de maneira. Então o melhor combo que esses caras são mesmo os retardados primeiramente. Shutdown. Pronto, aleluia, preciso ir com uma doida. Vou com uma doida sempre, no meio do screen. Do engage. Não, está perdido. Your ally has been slain. East! That's the last of their crew. His innards. Double kill.
slain. Put down! Your allies decorating the season. Shut down! Tides always turn! Has been slain. A fine meal for the sharks. Your mates feeding the fishes. Teach them respect. Everything's got an end. Triple kill. The enemy's on a killing spree. Muito retardados, fui perder, foda-se, muito retardados, a gente tinha uma grande um como.
Quer jogar? Vamos a um ranked ou normal? Oh my god, Costa. Isto demora quanto tempo? Como é que estás a fazer outra vez de força? A mim não me apareceu nada. Bem, amigo, eu vou só comprar tabaco, já venho, ok? 5, 10 minutos, estou aí. Até já. Thank you.
Vai. I'm back. O aspirador está a fazer muito barulho. É o telemóvel lá. Tinha aqui o despertador porque o evento vai acabar agora. O evento naval. Já, yeah, acaba agora em 10 minutos ao menos. Não, faltam 10 minutos mesmo para acabar. Ok, ai, pessoal, tinhas dito que era só parte 3. Eu vou ficar muito OP. Mais duas semanas já dá no duro aqui neste show. Ok, ok, ok. Não existe. É bom, é um jogo sem fim, é para ir jogando sempre, evoluindo. Ser o mais forte de todos, amigo. Ser a guild mais forte, top 1, rank mundial. Estás sempre a evoluir. Ah, se não quiseres, não precisas meter dinheiro. Não sei, mas se calhar o jogo deve-te oferecer qualquer coisa no fim. Quando fores dos melhores, deve-te oferecer uma coisa aos melhores. Geralmente eles dão prémios. Amostras e merdas assim, não sei, digo eu. E fiz um ataque, teria um link, foda-se ao miséria. Não sei, foda-se. Não estou com paixão nenhuma para as guerras, caralho. Vai-se. Ah, aquele gajo que metia os vídeos com os cavalos, quando saiu os cavalos, o gajo a revirar bases e ele ainda demora 40 segundos quase a pôr e acaba que aquilo, se quiser, pôs em 20 segundos. Só com jetpacks e o cavalo. Um boi. Eles têm Tatooine do lado, eles passaram Tatooine para o lado deles. Epá, se alguém me mandar. João, se me mandares aí. Se me puderes. Tatooine? Eu ia buscá-lo agora, aqui estava a dizer o João. Se eu mandasse tropas, que ia a Tatooine. Manda-me tropas, João, para fazer um ataque. Oh, João, quais são os bônus amarelos que funcionam na guerra? Os bônus lendários funcionam na guerra. Não há nenhum que funcione. Nem a Millennium Falcon. Nem a Millennium Falcon. Foda-se, bela merda. Ei, Mir. Ready.
É linda, já viste as falas todas? O João, sabes o que é que acabou-me de dizer, Mirko? O evento são cinco partes. É o meu está a passar agora, meteu agora a passar para. Não, acho que não. Estou a passar para 5 já. Sharpshooter já 2. O meu Hellfire Droid vai ficar uma besta. Já o tenho. E tu a passar? Já o tenho a 4, amigo. Foda-se. Se tiro a Senadora Leia ou o Capitão Ansolo, que faltam-me 5 amostras e fico uma besta em Hoth. Falta-me uma amostra para os Gigorian Fighters. Eu em Hoth vou ficar uma besta. Ah, é da floresta? Não, isto não era os do Banta? Ah, e por então ontem tinha percebido mal. E estava a ver quando tu me disseste que o Igor Engenheiro nos Bantas, eu fiquei assim meio reticente para pensar: foda-se, como é que o Banta se transforma naquilo? Nos outros tem mais lógica. E agora vou passar os meus soldados para nível 5, os pilotos para nível 5, amigo. 5 segundos. 5 segundos já foi. E agora vou passar as minhas naves de ajoques para nível 3. Upgrade, 5 segundos. Ou PGG. E agora research. E agora, research, deixa eu ver o que é que tem aqui. Nada de unidades roxas. Tenho que passar as minhas naves, mas as minhas naves não vai ser agora. Equipamentos, deixa cá ver. Tem equipamentos para passar. Bem, amigo, o que eu ia dizer era queima cristais que eu preciso agora mesmo na última. Se não fodias tudo, sabes que fode. Eu então tive que queimar agora sem cristais. Estava a acumular cristais, fodeu tudo, só por causa destes últimos minutos. Para usar o quê? Ah, tá. Ah, vais tirar os snipers. Espera aí, não percebi. Vais tirar os snipers. Ah, os sharpshooters! Ah, ai, é em todos os planetas, já viste? É em todos os planetas é igual. E aí, também vou. Vais fazer em que planeta? Hot. Não, vais fazer o ranking semanal em todos? Eu acho que vou fazer em Hot e Tatooine. Eu não. Ainda tem senadora nem Capitão Han Solo. Mir, podes mandar dois tanques duques, faz favor? Consegues mandar aí no instante dois tanques duques? Faz-me isso, faz favor, só para atacar aqui. Na guerra. Ok. Não, que estou aqui em parte e hoje vos vou convidar. Hoje eu vos convido, pá. Hoje o meu nível de autismo está assim. Hoje é que convido esta gente, pá. Está uma merda o meu nível de autismo hoje, caralho. O meu está a 4 já, o meu John Kersen. Jo não, Joar, é Joar, não é Jo, é Joar Kersen. Jesus, o meu Millennium Falcon também está OP. Jesus, estes eventos têm-me dado. Eu vou mais uma semana a dar aqui duro. 2 semanas, vai ser lindo. Mirko, mais quase 2 dias e meio a sacar bónus. 2 em 2 horas.
Costa, que estavas a falar em objetivos, aproveita bem. Ainda tens bastante isso do evento naval, aproveita, amiga, acredita. E eu meti os meus pilotos a nível 5, meti os meus vanguardas a 3. Tens o Arquessa a 4. Millennium Falcon a 4 ou 5. Uma obesidade. A gente Shields metia 2 com esta brincadeira. Se não perderes uma hora que fosse, eles passam dois níveis, pelo menos. Trinta e dois. O quê? Mas estás a falar com o chão? Não, os meus pilotos já estão assim, amigo. Acabei de. Ai, está-me a pedir outra vez 32 chips para o próximo nível. Vais meter eles a 6. Bem, já acabou! Já acabou! Já acabou, é só esperar. Vão, amigo, espera, calma, deixa-me atacar, deixa-me receber aqui as tropas do mito para fazer um ataque a um gajo e a gente vai. Costa! Ele mute, deve estar ao telemóvel. Ele está com o microfone desligado. Mirko, e tu vais fazer um joguinho de League com os amigos ou nem por isso? Ou o teu nível de autismo também é assim elevado? Jesus, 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 e vou pegar no carro e vou aí só para estar 3 ou 4 mequencos. Ah, mas até o Costa. Então, o momento de cena é para te encontrar aqui no Li, vai tomar banho, enquanto o Costa está ao telemóvel. E a gente espera por ti. Mi, vai, vai! Já tomar banho imediatamente! E às vezes já bateu uma sacaninha e tal. Também é um momento zen. Vais dizer que não é um momento zen. Um gajo até fica. Um gajo pisca os olhos no fim. Vais-me dizer que nem piscas os olhos para aí 10 vezes seguidas. Nem sequer te apercebes num segundo. E não pensas em nada. Simplesmente não pensas em nada. Isso é que está mal, pá. Isso tudo para conduzir, para gastar gasolina. Vais conduzir o carro do amigo para ver se gostas. Já tens carta, agora não venhas com desculpas. Vai, eu vou até lá, vais devagarinho, a gente vai dar um passeio. Vejo hoje à noite para um cafezinho às lajes. Então hoje vais dar uma voltinha nele. A gente vai dar uma voltinha a curtir um som. Vais dar uma voltinha pela primeira vez a curtir um somzinho. Pum, tss, pum, tss, pum, tss, pum, tss, pum. Vamos dar uma voltinha, vamos, amigo. Vamos dar uma voltinha. Não, não, não. A gente vai sair do Lagoa. A gente vai dizer a Beatriz que vai dar uma voltinha às lajes. A gente vem à minha casa. A gente para aqui na minha casa. Manda dois ou três bafos. E a gente volta para baixo. É, amigo, estou-te a dizer. Eu ontem vi um Renault cinzento e eu apertei atrás dele, porque também era X, e só via o X ao longe. E depois nessa, e era um O, XO, e eu, será que aquele é o XG da Adriana? Será que, qual é o da Beatriz, como é que é? O X, é o XG, será que é o X da Beatriz? Para me colar atrás, ok. XO, ok, não é ninguém que conheça, foda-se. É que se fosse o Mirko, ia apertar contigo, sacana, ia meter mesmo coladinho. Ia meter mesmo coladinho atrás de ti, ia meter, a ligar piscas e o caralho. Mirko? Vê se já podes mandar o outro tanque só para eu fazer o ataque.
E eu assim, foda-se, tenho que fazer 3 estrelas agora num gajo. Oiê, tá ali escrita num papelzinho. João, mete-me aí dois homenzinhos só. Se puderes, amigo, no pedido. Para encher o pedido todo. E assim até faço uma missão. Aqui em Ote. Quer receber 26 tropas. Se puderes. Sim, dois homenzinhos. Que é o que dá. A não ser que seja um Banta. Pode ser um Banta também. O que interessa é encher só. Que eu assim faço a missão. Falta só o mesmo. Ah não, faltam 4 espaços. Enche-me os 4 espaços, amigo, que quiseres. Ora aí está. Já fiz a missão. Ora aí está. É bastante. Temos tudo do nosso lado, amigo. O Costa foi buscar a Tatooine a 8 já. Ou logo é que foi a 7. Não, o Costa foi buscar a 8. A nível 6 é buscar o outro posto a 8. Bem, Costa, muito bem. Epá, que se foda, eu vou atacar este 7. Mas assim, então me a foder mesmo que não faça 3 estrelas, eu vou atacar o 7, que se foda. Estou-me bem a cagar, caralho. Isto está mais do que ganho. Esta tem que estar mais do que ganho. Na cadra é que aí exatamente era mesmo o que eu queria falar. Era mesmo o que eu queria falar. Era mesmo o que eu queria falar. Anda para aqui. Puxei para fora, mas não vou fazer nada neste gajo aqui. Veja-se. Shield a proteger tudo. Ei, já destruíram tudo. Olha, destruíram-me tudo. Nem sequer vou tirar uma estrela. Eu que digo, nem sequer vou tirar uma estrela. Eu não sei o que é que se passa nas guerras, que não sei o que é que se passa mesmo. É o homem. E vou tirar. E estou a fazer o meu segundo ataque e tirei 2 estrelas. Não vai passar. Não vou fazer uma estrela neste ataque. Estão bem a cagar, caralho. E ainda vou estar a fazer isso. Ainda vou estar a fazer sempre exércitos especiais só para. Não vão se foder. E queimar amostras que eu estou a precisar delas. Que eu estou a evoluir muita coisa. Não, esta é muito simples. Esta guerra é muito simples e estou-me bem a foder. Vou tirar um satélitezinho só para dizer que estive aqui. Gastar os meus 3 ataques. Não. Yeah, fui eu ataquei um desses outra vez. Uma estrela. Ready. Ainda não percebi também. E aí, isso também é a primeira vez que vi, também pensei isso, Costa, quando vi. Bem, fiz agora um exército todo maluco. Todo maluco, nem sequer sei o que é que fiz, spamei amostras. E agora vou atacar mesmo assim.
Ei, vou fazer um ataque qualquer. É já este 5, olha, o primeiro que bateu aqui. É já aqui. Ei, tão bem a foder, eu vou já aqui. This will be easy. Vou usar agora uma amostra de Luke Skywalker. E só por causa agora vou usar a passiva para ele ficar aqui parado a gozar com eles. Eu. Pronto, 3 estrelas. Fazer aqui um 3 estrelas num 5 para não me chatearem. Pronto, já não tem ataques na guerra, já não me preocupo mais com essa guerra. Pronto, lá terei 3 satélites, um 5. Fiz bullying. O que é que. Preferência? Tens a preferência para alguma coisa? Ou seja, queres anti-skiffs? Queres skyspeeders? Olha, um Juggernaut para ti. Quantos passos aqui é? Não, 2 Jevis e 2 Jetpack Troopers! Parte essa merda toda. As minhas estão a duas, são fraquinhas. Malta, o ranking semanal, olha, Costa, ouve bem o que o amigo te vai dizer, trabalha bem neste ranking semanal, tens de ficar num top 2%, amigo. Amigo, eu estou-te a dizer, é porque o que vai sair esta semana é muito bom para defender, amigo. Eu sei, amigo, eu sei, também eu, amigo, mas comigo vem aqui de manhã, estou aqui à hora de almoço, estou aqui à tarde, estou à noite, estás a ver, mas tenta trabalhar, pega no melhor planeta que tiveres. E trabalha para este ranking semanal, amigo. É das tuas barracas sai anti-infantaria, sai os snipers. Isto é muito bom. Isto para defender é muito bom, amigo. Para deixares durante a noite a defender a tua base. Vai ser a primeira unidade que vou desbloquear, de certeza, para defender. Isso é verdade. É de coisa boa. É o que eu gosto neste tipo de jogos, é isso. Não. Eu gosto de jogos sem fim. Sem objetivos, não. Porque até eu ainda encontro alguns objetivos. Agora, sem fim, eu gosto. Porque dá sempre. E nada me diz. Eu acho, sabes, que eles deviam acrescentar este jogo. Prestige 1, Prestige 2, Prestige 3. Eu sei, eu sei. Por isso é que eu estou a dizer. Porque tu me tens dito isso, é que digo que isto ainda vai haver mais níveis de Prestige. Yes, sir. João, faz tickets, amigo. Começa a fazer tickets. Já tens 14 ou 15 cenas para dar sugestões. Tu, o Jufans Kenobi, o Vigor Jedi, os que jogam há mais tempo, o Kaesp, o Dodger, quer dizer.
Ready. What? Dá-lhe. Ready. Yes, sir. Bem. O meu demorou um bocadinho, fosse menos talento hoje. O meu foi para aí 20. O meu foi para aí 20 minutos a fazer a atualização. Estava lento hoje, foda-se. 20 e tal gigas, mas depois o patch a fazer ele instalado é mais 5, ou o que é, não era? Foi 28 gigas, ou 26 ou 28 gigas, e depois ainda mais 5 gigas, ou o que é que foi a instalar. Yes, sir. E meti, viste o link que puxei aí no... O link que puxei aí, amigo. Abaixo, quando ele disse, vai ao Discord, tem um link. Vê esse link, isso é o patch do Battlefield, tudo, que saiu novo nesse patch. Yes, sir. Está aí tudo escrito. Eles corrigiram poderes de bugs no Hellfire. E saiu a parte 3, saiu uma cena nova no jogo, amigo, para multiplayer. Olha o que é que foi. Lê e diz-me, Costa, tu é que és bom. Desculpa, tu desculpa, Mirko. O que é que foi? Ainda é grande a lista. Vou poderes de bugs que foram corrigidos. Ready. Ready. Qual é esse? Ah, esse eu lembro-me, já. Yeah. Esse eu lembro de ler. E li poucos, e depois perco a pachorra para ler tudo. Aquela a carabina que lança granadas vai ser OP. O quê? Ei, lindo, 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 aleluia, foda-se. Já só vias o fumo. Agora como consegues como calcular mais ou menos depois de atirares como é que aquilo vai cair. Yeah. É, 80% é bug fixes no Firestorm. 80% ou 90% do que foi para Firestorm é correção. E tem pena nem ler nada, foi do método de ver se encontras aí. Depois perdi a paciência para ler e comecei do início, não sei como sei no Firestorm. É maneira de lutar, caralho, isso é que tem que ser resolvido. Já, yeah. A gente atacou todos agora. Tentar todos atacar. E só fiz 5 estrelas, desculpem malta, só vá. Fiz aí. Yeah, e a gente está com 7 ataques a menos do que eles. Costa, ainda tens um ataque, Costa? Ainda tens algum ataque livre? Então tenho aí um Ponuno ainda. Eu queria dizer, ainda tenho aí um Ponuno. Yes, ataca tu, amigo. Mas assim ainda faltam os nossos prestígios todos praticamente atacarem. Yes, sir. Levo 6. Levo... Exatamente, tirei 6 que isso é... Ou 8, vai ao 8, amigo. Não, o 7. O 7 e fodi-me. Eu...
Foi um patch muito grande, por isso é que é um patch de 20 e tal gigas e depois mais 5 gigas a instalar. Battlefield. E a Apex também saiu e pô. Estás a ouvir, Costa? Também saiu um fixe, saiu um patch para o Apex, que já deves ter feito, nem sequer reparaste, e para o Battlefront 2. Chinelas, e à noite vai ser de chinelas. Isso é só uma questão de habituação. Eu conduzo com qualquer sapato, até descalço, amigo. Eu até descalço conduzo, na maior. No meu carro, no carro dos outros, não sei, estás a ver? Mas no carro, não é pá. Mais ainda. Isso ali. Tinha que ser, depois dessa correção toda, é normal que o jogo ficasse pesado. Teriam que otimizar outra vez. E multiplayer, viste? Multiplayer entra uma cena nova, uma história nova. Mas não lês tudo, por exemplo, olha aqui. Players will no longer reload when open the doors. Estás a ouvir? Era broken, podias ir abrir portas e sempre carregaram. Onde é que está aquilo que eu queria dizer? Weapons, gadgets and specializations. Posso? Ok, deixa-me só, se favor, ativar as minhas defesas para sair do jogo. Isto é rápido. Ativar tudo o que tiver cinzento. Tudo o que tiver cinzento. E agora? Aqui, hit 5 neste, hit 5 neste. Ok, I'm ready. Já saí do jogo. Miro, tu nem queres jogar, amigo? Sou retardado! Olha a gasolina, mas é que isso gasta gasolina. Quer dizer, se manteres a média baixa, tudo bem, mas. Foda-se, a gasolina é das coisas mais caras em Portugal. Por isso aqui estou a fazer isto. Ah, não sou eu do Finding Match. What the fuck? Eu que sou de um disto e ainda posso estar Finding Match. Não, sair da parte, ainda quer saber. Ah, sim, isso então. Opá, assumir que usar o carro todos os dias para o trabalho, 2 semanas no máximo que ele aguenta. Mas ele ainda vem à noite às lajes, por isso uma semana, esses 60 euros. Da maneira que estás a andar, Mirko. Vai-se embora. Quantos dias, amigo? Mas estás a levar o carro para o trabalho? Hã? Vais almoçar a casa? Vais almoçar a casa, Mirko? Então, é só o que te digo. Faz isso durante uma semana e meia e vais ver que não dura a semana e meia a gasolina. Mesmo com uma média baixa. É muito quilómetro, amigo. É isso, amigo. Come lá. Comes lá na fábrica, amigo. Que tem malta, come lá. Comes lá. Ainda ficas com tempo livre para ti. Vais ao Hiper, por exemplo. Diz: olha, vou ao Hiper. Vais ali pelo caminho acima. Estás a ver? Ali ao lado da casa do avó do Joaquim. Estás a ver? Que sai ali ao pé da padaria. Passa na Ribeira. Já vais a fumar o teu juquezinho. Vais ali acima, se eu preciso, ao Hiper. Bebes um café, que é o que eu fazia. Vinha para baixo a fumar o resto do jogo. Costa Mide! Mir, o Costa ainda te vai dar coças no Mide, é só o que eu te digo. Não, eu tô.
Por isso é que estou a dizer isto, Costa. Tu estás a, em qualquer posição que jogues, tu estás a jogar muito bem, seja qual for a posição. E dizia que era um jogador overall, mas tu, cuidado. Cuidado, amigo. Tu a gostar muito de ver a jogar. A gente tem que treinar mais. Comunicação, amigo. Informação útil só. Sim. Amigo, temos que praticar. A cena é essa. O que eu adoro nisso é praticar. E o Daniel ensina-nos muito. Muitos poderes. Eu só tenho pena do Daniel, é o que estou farto de dizer ao Daniel. Daniel, começa a falar mais cedo. Tens de começar a falar mais cedo. Fala mais cedo sobre objetivos, como fazer. E ele tem razão. A gente, quando apanha uma equipa de split push, a gente não sabe o que é que há de fazer a mid game. A gente perde-se. A gente tem muita dificuldade a jogar contra split pushers. Mas a gente não estava em solo, percebes? Exatamente, mas a gente tem que aprender. É uma coisa que a gente tem. Até já, amigo, até já. A gente está a praticar para isso e estou a adorar, amigo. E tu estás a dizer, e daqui a dias, que é que estás a fazer ranking de 5, com 5 cachos? Estou farto. É verdade, é exatamente. Ultimato. O Daniel vai logo dizer bora, de certeza. Não quer saber que se a gente vai começar a levar na cabeça os primeiros jogos, não quer saber. Eu só sei que tu podes ir mid, jungle ou AD carry. Estás a jogar lindamente nessas posições. O João pode ir mid, pode ir top e pode ir support. Também joga lindamente nessas posições. E o support, só posso jogar de support, desculpem. Se querem ganhar, e tenho que jogar de support. O Daniel vai em qualquer posição, também parte tudo em qualquer posição. Exatamente. Eu não, o meu problema é, eu perdi-me completamente neste jogo, é suporte. Eu virei suporte, adorei ser suporte e a partir... E eu meti-me na cabeça, eu só jogo suporte, estás a ver? E... E sabes o que é que... Eu viste o gráfico que pus aí ontem a vocês. Vocês viram o gráfico, dá para ver. Dá para ver tipo como é que tu és, que tipo de jogador é que tu és. E sou um jogador de suporte completo. Visão, controle de mapa. Estás a ver? Completo. Está aí os gráficos. Os gráficos são lindos e eu quero meter aquilo para o máximo. É amigo. Acho que é. Mas acredita, amigo, e fiquei muito feliz ver o meu gráfico, era aquilo que não estava a contar, e ainda... E depois mostras o gráfico. E depois vou ver o teu, Costa. Viste? E depois eu meti lá em map control isso. Isso é que o suporte deve fazer, estás a ver? Isso é o que estou a praticar. E olha que eu tenho ouvido muito o Daniel. Eu ontem fiz jogos com o Daniel... Não estava ao meu lado, mas fiz tudo aquilo que o Daniel me tem forçado nos últimos dias. A jogar de suporte. E tenho evitado até morrer muitas vezes. E todo trash, um gajo consegue, estás a ver? Assim que vejo um invade, eu avanço para os gajos e impeço completamente. Eu ontem salvei o meu AD carry. E nos jogos que a gente fez, pelo menos umas 10 vezes que não morri, salvei o meu AD carry de morrer. Ah. Mas não tem nada a ver até. Amigo, tu se apanhas esse gajo... Ah, é um Vegar, ia dizer que era Brand. Brand vem... Ai, se tivesse vindo Blitz, é Brand. Brand bot, estamos fodidos, caralho, neste bot. Vou ter que jogar muito. E apanhou.
Está morto, está morto, está morto este. Ai, ah, pá. Já estou a desfiar com ele, GG Afandi. Ok. Para quê? Costa, vais ter que partir esse gajo todo! Só morreste uma vez ainda, não foi? Ah, tá aí, tinhas uma kill já. Ele levou buff. Ele levou buff. Ei, então, e? O que é que estás a fazer, amigo? Que estupidez foi essa, pá? Para o teu cérebro. Para o cérebro, Wii.
E aqui está uma clone de fiesta neste bot. Oh, vamos ver. Vai matar ainda. Não. É foda. Yeah. Um nojentozinho do Vidal Stinks. Vou ficar aqui, só espero que tu venhas. Vou-lhe dar ulti. Se ele ficar, está fodido. Ele está a bazar. What the fuck, man? Como é que este gajo falhou este combo, man? Ok, my bad, vou dizer que é my bad. Até o Costa. Não, o Wii vai morrer outra vez. Está morto. Está morto. E tu também. Também estás morto. Não achas? Este jogo é para aquecimento. Estou-me aqui a divertir. Vou fazer roaming. Vou dar mais uma aquela moeda. Quero fazer roaming. Valeu, outra vez um outro. Ele também já veio aqui ao bot e deu uma kill a ele estupidamente, sozinho. Fez bem. A gente está na base e ele vem sozinho contra dois. É isso, amigo, é o normal. O que está a fazer? GG. Ok, ele está precisando de ajuda.
E o corpo vai fazer uma double kill. Canaleiro do corpo e mais a merda do ulti. Aí, morre. A torna. Porque aí está o P, foda-se. Continua o P, o merda qualquer. Vê lá, Trinity Force está tanque como o caralho, dá dano, que é feito. Levaram-nos a torre. Oh my god. Ei, Nuno! A mais um para a fiesta! Fiesta! Tu ir, Costa, tu ir, Costa, estou aqui, ele morre. Ai ai, Costa, estava a ver, e não queria dar aquele... Bem amigo, fazer o amigo. Bem? Não, vai ao 5, amigo. Ataca o 5, está aí. Não que deixaram esse 5 para ti, amigo, para atacar. Ataca o 5, amigo. Bem, amigo. Olha, eu ataquei o 6 e só lhe daria uma estrela. Não, amigo. Eu é que fiz também a generada. Sabes, amigo? Se conseguires levar o 6, leva o 6. É que sabes, é igual. Leva o 5. Leva o 5 que há gajos prestígio ainda aí por atacar. Yeah. Deixa cabrão. Isso vai ser uma guerra que algum vai ficar, vão ficar 3 ou 4 sem ataques por usar. The Dukes are real. Tá morto. Olha aqui o Fiddle, Costa. Teve que ser, Costa. Então. Amigo, pois, imagina, estava esperto. Não falaste, amigo, e tive que me proteger. Está morto. É? Ah. Fui-me para proteger, amigo. Eu sei. My bad. Ah, ulti tem no minuto. E nós chega além, mais 20 segundos e tem ulti. Tá mal, amigo. Vai limpá-los. Digo eu. No bot. Tinha. Não, as topas ficam sempre lá. E o corpo está muito forte.
Vai, não, isso, isso. Está morto. A Blade? Shut down. Mid. Sejam mid, retardados. Larguem esse bot. João, vai ao mid se puderes. Não interessa, amigo. Vai defender o mid, amigo. Vai defender o mid. Por isso é que eu estou a dizer. Vamos, vamos perder uma torre de graça, man. Não, amigo. Estou a dizer agora que defendeste isso aí, achou? Foda-se, porque é que os gajos só para puxar a merda da primeira torre do bot, caralho. Que é só depois ele cai mais tarde, cai no instante. Um gajo vai a Drake e faz isso. Agora foda-se, vamos perder. Estamos no inimigo. Que retardados, man. Retardados mesmo. Principalmente o meu, pelo menos o I e a caixa agora foram muito retardados. Viam ter vindo defender. Era o bot, o mid logo. Consegues roubar? Ah, pois é, gostar. Vamos ver. Nada do Edu. Tenho que morrer. Tenho que morrer. Tenho que morrer tudo. Tenho que morrer tudo. Corte. Corte. Tenho que morrer tudo. Ok. Flashou, flashou, malta. Cuidado, não deem chase. O Veigar, Veigar, o Veigar, o Veigar vai aparecer aí. Cuidado. Vocês vão morrer para o Veigar. Bem. Cuidado com o Veigar agora. Sabem que o Veigar leva-vos one shot. Qualquer um de vocês. Ah, o W é o que puxa, não é? Que faz aquela cena que depois puxa. Ah, o The Range, o olho, yeah, yeah. E aquilo tem um range do caralho. Yeah. O E qual é? É os raios ou é a cena que tu atiras? O quê? O quê? É o raio, o quê? Ele desde que foi levou o rework e já vi, mas nunca experimentei. Os últimos 20 reworks do jogo ainda toquei neles. Ou os que toquei testei. Não, eu gostava muito do antigo, pá. Daquela cena do porco. Calma, Costa, calma, Costa. Olha quem é ele, bota nele, bota nele, bota nele. Pá, tinha que ter batido nele logo. Deviam ter batido logo nele, amigo. Deviam ter batido logo nele. Vejam Baron, se calhar. Deviam ter-se virado logo todos ao Fiddle, qualquer um one shot. O Fiddle é o Fiddle, mas é squishy como é tudo. João, mas vão Baron ou tão outro? Ah, mas eu fiz muito mal mesmo, nem pensei no que é que estava a levar. Estás morto. Ui, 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 revira isto tudo, ui, revira isto tudo. Ui, exatamente. Ah, cara. Mais um fia, foda-se. Isso, Costa, isso, Costa. Ui, falhaste o Costa. Bem, Costa. É! Bem, bem, bem. Motherfuckers. Estão a chegar um para um e ainda conseguem levar um one shot. Este aí é uma coisa muito má. A mal chega, anda, chega e sempre te deleite e não. Oh.
só um ou outro. Zero. Vai. Ai, ai. Não mais. Não vai que estou aqui. Aí dei-lhe os ghosts da slow no gajo. Eu nem sequer estou a guardar. Eu vim por aí. Eu nem sequer tenho a nossa jungle guardada por eles. Abusei, não devia ter ido para ali para guardar. Tirar de costa, sai de costa. Espera, tens aí o e a caixa. Tens aí o e a caixa. Bem, costa. Perdeu. Drake, boys. Drake em menos 20 segundos. Dois gajos com zónia. Zónia save the day. Zónia save the day again. Estás um bocado a lag, um lag, mano. Mas vão Baron, mas vão Baron, eu estou no Baron. Vão Baron. Noob. Não estás? Eu venho aqui. Vai, tô aqui. Não. Foda-se. Olha o Wii. Alpha. Era logo Alpha. Esse é muito mal. E a alma do Illaoi. E ele levou buff outra vez, amigo. E lá ele levou um buff agora. Até logo, amigo. Curas, fazer ser checks. Pior não, é preciso saber jogar. Counters. Your
Ele fez uma boa gank a nível 1, mas a partir daí, a seguir vem. Eu estou na base, mas o AD quer e ele vai contra 2, contra o Brand e contra o Coice. Exatamente. A seguir só fez merda. Ah, a cerveja belga é muito boa, caralho. E tem aqui uma que é. Quanto é que era de álcool? Já não me lembro. Quanto é que era? Custa 10, 12 numa cerveja. Não, não está ouvindo. Opa. Eu desde que fui a Bruxelas e provei umas cervejas totalmente diferentes que também fiquei a odiar um bocadinho a cerveja portuguesa. Eu compreendo é porque é que os americanos adoram a cerveja portuguesa. Pois é, não tem álcool nenhum, nem teor alcoólico. É o que eu estava-te a dizer, amigo, e tem aqui... Ainda tem. Natural, aquilo bebe-se à temperatura natural. Oi, João, João, ele está. Quem é que está aí? Seu... Quem é que está aí contigo? Espera aí. Mostra-lhe esta cerveja. É esta. Isto é o que tenho. Eu ainda tenho uma cerveja ou duas destas cá em casa guardadas. A ser quando passar a depressão aí de bela. Espera aí. Está aqui o link. Uma Trappist Rochefort 10, 11,3% de álcool em 33 centilitros. 12. E bebi duas dessas sentado, e levantei-me e dei-me um tumo, e disse logo, Edia, what the fuck is this, man? Duas, fiquei muito feliz, elas são saborosíssimas, amigo. Isso é cerveja preta, feita pelos montes. E ainda tem uma dessas. Lindas. Essa foi a minha cerveja favorita. Sem sombra de dúvida. Foda-se. E olha aqui, vi blancas de Namur. Também são muito boas. Elas têm desde rosé, brancas. Têm também pretas. Epá. Sim, Bélgica tem cerveja que é feio de ver. Eu levantava-me, de certeza. E era-me rir um bocado. Eu ainda não fiz uma puta de umas runes aqui para a minha Leona, caralho. Vou de Ignite, Costa. Full engage, full engage. Ok, Costa. E dou-lhe Ignite. Nível 2. Preparo o nível 2. Não gostas de dar engage a nível 2? É muito OP, a gente ganha a bot lane logo, se for espertos. A partir daí eles não conseguem fazer nada. Juro-te, amigo. Eu faço isso com o Daniel todas as vezes, eles não conseguem depois mais fazer nada. Mas mesmo assim, amigo, tu só tem. É assim que vês que vamos passar para nível 2, tu dizes assim, falta um minion ou dois para nível 2. E já ganho, e já faço zoning, estás a ver? A preparar-me. Assim que passo para nível 2 é instantâneo. Aqui vou soltar em cima deles. Queres que vá de Leona com essa Caitlyn? É o melhor matchup para a Caitlyn. Só que ainda não tenho runes para ela. Deixa-me aqui no instante. Vou ver aqui uma build, o que é que os usam estão a usar nela.
dawn has arrived. Pronto, já tenho aqui umas runas para a Leona. Amor? E esse jantar? Ewa! Bom dia, caralho! O que é que foi? O que é que foi? O homem só tá... Era só para meter a conversa, caralho! Não precisavas ter respondido assim! Foda-se! Só tu a dizer que era só para meter conversa, não é? Precisavas de me responder assim. Foda-se. É o que eu digo, já não sabem distinguir um gajo estúpido de um... E ainda dizem-me que me conhecem, caralho. Ainda diz que me conhece ao final de 13 anos de namoro e ainda me diz que me conhece, caralho. Jesus. Ih, estou relaxado. Agora a resposta dela foi logo, oh, what the fuck. E a Hell of Blades nessa gaja não fica bom, Costa? Hã? Porque auto-ataque é metes armadilha, auto-ataque, depois dás outro auto-ataque, e ela deve ficar um monstro. Não sei, amigo. Olha que nem te esqueças que cai numa trepa ou ela acerta com a rede, ela dá um burst, amigo. Fazes auto-ataque, rede, auto-ataque, auto-ataque e aí mandas um gajo que é o, se calhar. Não, amigo? Olha que no Jean e tu a usar é Hell of Blades no Jean. A não ser que agora também com o novo patch tenha mudado alguma coisa. Mas até o Daniel usa. Vê lá tu Hell of Blades no TF que o Daniel usou, lembras-te? Para destacar aquele, para destacar aquele quarto para o teu ataque, foda-se. Hell of Blades. Olha que eu acho que aquilo vai depender sempre do género de jogo que tu jogas. Olha que numa Caitlyn, qualquer AD carry fica bom. E aí tu a dizer que é bom na Caitlyn, sabes porquê? Porque é um champion que saca muito crit. Se tu deres 3 auto-ataques, amigo, e tiveres sempre a probabilidade, e fizeres uma build de crit, amigo, eu juro-te, acho experimentar a fazer o Blades nela, a ver. Porque não te esqueças, tu dás um auto-ataque, se caírem-te na trap, é automático, não faz animação de auto-ataque, dá logo outro auto-ataque, estás a perceber? Dás aí 3 auto-ataques, que é num foguete, com crits. Pau, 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 pau. A mid-game, a Caitlyn deve ficar uma obesidade com Hell of Blades também. E digo isto, mas sabes que o runes é a minha fraqueza no jogo, é as runes. Digo-te já. É normal. Eu, por exemplo, eu percebo bem as suportes, aftershocks, estás a ver, tanques, a receber. Inspiration é fácil, é tudo o que é... Ah, depende. E sigo muito para aquilo que vejo. Ih, entrei, está-me counter, caralho. Eu vou muito para aquilo que eu vejo também, das runes e copio. E depois eu vou alterando, estás a ver?
Não, o ar está dentro, amigo. É o ar está dentro, amigo. Está aí no cantinho. Está, está. Está dentro. Quer dizer, mas não está a dar visão como deve ser, exatamente. Mas já lá está dentro. Não estou a ver. Aqui para mim. Bem. A merda do Trash dá um counter como o caralho. Vês? Nível 2? Vê lá o que é que eles fizeram a nível 2. Olha, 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 olha. Isso. Flash, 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 flash. Má bad. Foda-se. Isto é culpa minha. Estava a jogar distraído na conversa. Não, First Blood já foi, amigo. foi em mim, foi no Costa, quer dizer. Não foi em mim, mas... First Light approaches. Cuidado, João, cuidado. SS mid... Mastery. E aí, o Costa, estamos na merda. Temos em desvantagem já na lei. É pá, lá estou eu a lagar. O que é que se passa com a minha... Não, eu vou reiniciar a router já a seguir, malta. Desculpa. Vai ter que ser. Amigo, começa-me a deixar os grandes para estacar rapidamente as wards. Já podia ter, já devia ter 100 e tal stacks, só tem 75, 76. Não toques no grande só. Cuidado, amigo, tu não tens nada a dar extra dano, tens que mesmo ser dar lacidos, estás a ver? O trash não fez botas, que retardado, minha nossa senhora. Se ele tivesse feito botas, a gente estava tão queimados. Yeah. Também, eu ia para ir lá e eu ia levar dano. Fui dano. Vou guardar, Costa? Caralho, o sol está a incomodar. É, a gente tem que jogar, a gente não pode fazer isto, Carta. Tu não podes fazer push além, amigo. Tens de jogar só de last hit, ainda por cima a gente está a perder. Deixa-os puxar além, não vai ser melhor para a gente. A gente joga sempre atrás dos minions e só dá G. Agora a gente fica com ela puxada. A gente tem que arranjar maneira de dar reset esta lane. É só dar last hits agora, que ela vai fazer reset. Pois é. E usa sempre essa trap. Eu estou morto. Vais para o 3. Foda-se. Também tínhamos que apanhar logo um counter de Leona, caralho. Teso. Foda-se. Ainda posso estar engage. Se dou engage, o 3 come todo. Não consigo fazer desengage com a Leona. A Leona é um champion de engage. Muito difícil. Esta é o matchup para o Leona, amigo. Muitos poderes. Tiveste azar, amigo. E não posso fazer mesmo nada. Para te ajudar. Tu vês, eu ainda dou engage no AD Carry. Dou-lhe stun. Dou-lhe CC como eu é ainda ali. É impossível, amigo. Completamente impossível de poder. Apesar de a gente ter uma boa sinergia, é impossível. Leona contra 3. O 3 sabe o que é que faz. Se bem que ele devia ter feito logo botas e nem fez. Só para sacar mais gold. É um retardado, ia sacar kills com piggy, mas... A gente está a nível 3, eles estão a nível 5. Estás a ouvir, Costa? Bem, temos um nível abaixo deles. Temos muito fodidos. É preciso guardar o Drake. Ainda tem wards. I must not fall.
Bem, como não posso dar engage, amigo, eu vou esperar sempre só para defender. Sempre que eu der engage em ti, vou do engage nele saber para impedi-los. E se calhar vou dar é no 3. Vai ver que o 3 vou ter que impedir o 3 de continuar a te dar CC. Vou cagar no Jin. Porque ele vai ainda atirar a lanterna ao Jin. Estás a ver para vir para a frente e vou tentar cancelar mesmo o 3 completamente. O que é praticamente impossível, mas já tem botas de mobilidade. Fica, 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 exatamente. Está aí o Lee, está aí o Lee. Vai ele, vai ele. Bem, GG. Foda-se, aos 8 minutos, 163 ataques para as wards. Está mesmo fodido, amigo. Eu preciso farmar, só. Sempre que me aproximo, levo play, estou fodido. A gente puxa isto e tivemos à base, amigo. Vai ter que ser. Não, Costa, vai à base, amigo. Estás sem mana ainda por cima. Tens dinheiro para a BF já? Ih, foda-se. Caralho, bem, vou ter que sair daqui sem wards e sem potes, Costa. Só que ti. Para levar botas de mobilidade. Com botas de mobilidade também o 3 vai ter mais dificuldades em me acertar. E desvio mais rápido. Não, o 3 é para mim é dos meus. É o meu champanhe favorito. E o ia destruir. Bem, é teu, Costa, é teu. Bem jogado, Costa. Ah, este paneleiro, o Lee, se vem, a gente mata. É 3 para 2. Cuidado, vou meter à tua frente. Tá. Não, não, isso. Ainda tem ulti, amigo. Se tivesse ulti. E o Lee consegue dar um kick. E foi sempre impedido ao kick. E é, o Lee falhou o kick completamente. É, vou guardar esta stack. Tenho aí um cannon. E também falhei para não entrar logo no ulti. Cuidado. O 3 vai vir para o Edge Angle acima. Cuidado. Tenho que farmar aquele grande. Deixa-os puxar para eu conseguir farmar o grande, amigo. Eu preciso mesmo farmar o grande, senão ter o arco vai ser mentira no show. 10 minutos e ainda tem 121 stocks só. Se tens trinket vai metendo, amigo. Aí não, na jungle. Para o lado do rio, quer dizer. Vai, se eu preciso vais por trás para os darem e assim eles puxam além. Eu sabia, estava atrás dos minions. Eu vou guardar, amigo. Eu vou guardar, cuidado. O pior é se eles têm controle ward, eles vão ter uma controle aqui. Pois bem, eles da maneira como eliminar. São 4. Ih, dei-lhe o stun. Bate. É sério que o meu E passa por cima do 3? Fica ali, caralho. Oh, mas essa gaja já está a dormir. Dá-lhe o E. Foda-se, aleluia, caralho. Vou plate. Ela foi muito indecisa, caralho. Ela podia ter feito melhor essa gaja aí. Ela para se focar só. Ao menos afastou o AD carry da gente. O AD carry não sacou aquilo nenhuma, pois não? Não, o AD carry está de 1, 2, 4. O 3 é que é bom, amigo. Estás a ouvir? E viste o meu E a passar por cima do ombro agora que tínhamos desviado do coisa e a gente ia matar ali. E eu ia morrer, mas ia morrer tudo logo.
Tá, não, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre. Ela vai ter. Ulti. Ah, vai morrer. É, mas ela para tirar um spell também para sempre de andar, estás a ver? É fodido. Yeah. O 3 não é mau. Ela agora vai querer tirar a ward. Eles estão sem cuidado, é CS. Eles vão ao Drake, eles estão no Drake, eles estão no Drake. Cuidado, já. Desvia sempre para o lado da força que estão a desviar, amigo. E assim foi a mal falhada ao falhar. O grande é meu. Ui, falhei, falhei aquela merda. Oh my god. Sem vida, não. Vou ter invadido o meu ulti, acho que não vou dar o ulti. Viu? Oh my god, que dafa. Bem, afinal dei um grande ulti. Trash, agarra-me. Até agarra-me, trash, agarra-me, trash. Ih, falhou, caralho. Preciso que ele tenha as voltas de mobilidade. Ele não tem ulti. Ele se ligasse ulti agora ia ser muito perigoso. Ia, ele se tivesse ulti ia ser muito perigoso, ó gente. Tem boa vaza, amigo. Tenho a experiência aí. Espera aí, eu preciso fazer, acho que vou fazer Radwins agora. First item. Quer dizer, first item foi as voltas, mas... Amigo, e tu quais olhar teu wards, amigo? 56 de ouro, e só preciso de um cannon. E vou a top. Estás a ver, João? Morreste alguma vez? Caralho. Não apareças logo. Não apareças, João. Achas que sim? Sem mim? Tenho o ulti em 7 segundos. Calma, calma, eu a seguir vou. Bem, vou sair daqui. Não, amigo, eu vou. A gente, como está a perder a bot lane, amigo, e tem que fazer roaming. Ainda conseguia defender. Amigo, começámos a perder, estávamos em desvantagem, agora se calhar já não. Que graça. Hoje, passava aqui a puxar ali. Os pais. Oh my god, ui. Não, amigo, foda-se, tem que fazer roaming, caralho. Tem, caralho. Dá, eu consigo fazer roaming, esta Leona faz engages do caralho. Só precisavas ter jogado à defesa. E o Lee agora foi burro, não sei para que ela entrou, sem esperar por mim. Eu não consigo desviar, tem que ser que eu. Ah, muito, acho que é que ela mata, foi. Se não consegue matar, cara. Bum! Ih, ulti, ulti! Já não mata. Foda-se. A Zoe é uma retardada, man. Tá dois, pois, 2-1-2, está com medo.
É, amigo, a gente tem um bom late game. A gente tem melhor late game que eles. Calma, amigo, a gente só está a perder por 2 kills, amigo. Não. Isso, só vai morrer. Matou. Bem, passa. E agora morrem, morrem, morrem. Cuidado com o Hulk, sofre. Bem, está morto. Morre tudo, Costa. Vês? Bem, Costa. Vês, Costa. Vês, Costa. Bem, amigo. Bem, amigo. Foi bem, amigo. Estás a jogar bem. O rede. Aí dá. E ó, Team Onda Duty. Team Onda Duty, Johnny. E eu ainda preciso ter wards, amigo, eu preciso meter wards. Fica aí na lane até conseguir farmar, amigo. Eu preciso farmar só um cannon, amigo. Que é o cannon que vem por aí acima. Deixa-me farmar, não toques nele, amigo. Evita... Podes tocar no cannon se quiseres. Já estou aqui. Isso, vamos recuar, amigo. Vamos recuar que a gente está sem visão. É shut down. Opa, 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 opa. 3x. Faco, o 3 está-me a controlar o mapa todo. Não ajuda. O Lee Sin ainda caga uma ward. Anda sempre a tentar fazer o combo. Ui, ui. Não, não. O quê? Como é que morre assim? Já não morre ninguém. Vem, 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 tá, vem, vai, vai, João, vai, João. Xera-te, xera-te. Flashou, sai João para cima, exatamente, sai. Quando eu digo para cima, geralmente é para aqui. Senão eu diria na diagonal. Mas já, ainda bem que foste na diagonal. Está aí o time, está aí o time, estás para 3, João. Estás contra 3, João. Levas um blind, estás fodido. Já sabia. Bem, amigo. Ou seja, vou ter que fazer isto primeiro, pá. Vou ter que fazer a Aegis primeiro, por causa desse team. Ele está a dar um dano do caralho. Mais o Xerath. Ever vigilant. Jesus, o dano que o time está a dar. Jesus! Leandra, se pôs. É bom, ela sabe o que é que está a fazer. O time está a construir. Oh oh! Oh, na cerca parece-me o Weed aqui, caralho! Fum! O nosso Weed não era assim. Cuidado! Vai morrer, não, 2x1, vai João, vai João. Bem, bem, 2x2, até agora está equilibrada a fight. Bem, João, ulti. Não está, não está. Ali, entra ali de uma vez. E falhou o Kiko outra vez. Foda-se. Bem, estão a ganhar, estão a ganhar. Ganharam, estão a ganhar. Bem, está morto, está morto, está morto, está morto, está morto. Ganharam 5x2.
Morreram os 5 por 2 nossos. Valeu completamente a pena. A gente tem late game muito melhor. Cada quanto mais late, pior para ele. Golice vier ao bot, a gente vira essa torre. É só objetivo, mais gol para a equipa, caralho. Só o que a gente precisava. O Costa não consegue puxar. O time está a vir, amigo. O time está a vir. Está aqui um. Não, eu sabia que eu vinha sozinho. Agora podem estar a vir pela jungle deles. Falhou ela. Foda-se. Cuidado, Costa, estás sozinho, tu ir para baixo. Mas o pior é que convido o. Merda, mas merda disso. Estamos fodidos que. Vamos, Costa. Ele está tão tanque esse cara. Está tão tanque. Ele está com uma boa. Ele só tem Redemption e está assim tão tanque. Ah, ele está a nível 11. Mas mesmo assim, como é que só com o Redemption? Só com o Redemption aquele gajo está assim tão tanque, caralho, num 3. Nunca tinha visto isto. Está mais tanque a minha build. Só com o Redemption. Não, mas ele está com mais do que costumo ficar nas minhas builds. Só tendo o Redemption, estou-te a dizer. Mas mesmo assim, tem mais do que aquilo do que costumo ter no meu, é o que estou-te a dizer. E olha que faço primeiro sempre Nightfall, que está sempre muito. Sai daqui, não tem ulti. Bem, merda de comelos, caralho. Eu sou estúpido, também. Cago um dano estúpido. Foda-se! Estou a fumar. Flecha, foda-se! Um segundo! Faltava a merda do meu E, caralho. Faz a de Lee, para que é que o Lee ficou? Para que é que ficaste, Lee? Está tudo morto. Para que é que ficaste, Lee, caralho? Sai, João. Por favor, sai. Deixa a stun no 3. Bem. É teu. Sai. Cuidado, Costa, guarda só o Baron, se puder. Ele usou o quê, amigo? Desculpa. Pinga o flash, amigo. Carrega no Tev, faz alt e carrega no flash dele, amigo. Para todos saberem assim, ó. Faz isto. Isso, eu e o Daniel, a gente farta-se de pingar merdas. Vocês não pingam nada, isso é uma coisa que vos está a faltar. Pingar principalmente summoner spells, wards, onde é que tem as wards. Eu ainda tenho que ir buscar esse botão das wards, cara. Pingar que tem ward, visão. Mana. Mana. Não, Zoe está sozinha, não, Zoe. Don't die. Já, não sei se continuas nesse top, é boa ideia. Puxa e sai, amigo. A gente está a precisar de... É, oi, estava completamente caldo. Olha. Foda-se, tem magic resist, vê bem o que eu me bato também e tu para trás.
estou a jogar mal. Nem é, um contra counters. É, não queres, foda-se, é, homem. Foda-se, contra counters é foda, como o caralho. Não, não, eu vou ter que jogar um ulti. Não, então. Tem aqui. Morre, João. Não, ou logo não, senão eu morro logo. Isso é que teu ouvindo tem resistência. Está a perder o jogo. Ui, está a foder. Vai. Ai, ó. Bem. Ignite ao pé. Só agora que eu acabei o meu terceiro item, caralho. Jesus. E a gente ainda tem hipótese neste jogo. Se continuar assim, não. A gente só precisa estar na lane, amigo. Lane, nunca ir à jungle neste momento. Até recuperar outra vez a vantagem. E no máximo venho aqui guardar. Assim. E arrisco-me a levar um look. Podem estar a ver. Não está. Drake Drake, não, Zoe, não, Zoe. Não, Zoe, não recus! Mas perdeu o Drake, caralho. Foda-se, tu para ir fazer merda de um item, não vai valer a pena que a gente vai perder o Drake, não há. Olha o Wii. Isso, haja o Drake, amigo, isso. Lixo. K9, tens de chegar lá e atirar um K9. Foda-se. Mas isso, sabe, nunca fizeram aqui. Um ward, né? Faz bem. Recua, já sai daí. Isso é para recuar e coisa e ó. Tem que ir à base rápido. Defende o mid, Zoe, e o Costa. Cuidado, Costa, não me engano. Falhei o stun. E o quê? Líder. Vi, foda-se, então eu dei-lhe o meu K9. Na vista a minha animação do K9 a sair toda, e ele entrou em alpha e mesmo assim não levou o stun. E a seguir ele tinha o stun e ele não levou o stun. E ele que não assistei-lhe um auto-ataque fosse, eu usei o meu ulti a seguir e ele já tinha alpha mode. Desviou-se do meu ulti, que eu usei flash para fugir. Ele usou logo alpha mode. Ele usou alpha mode em 2 segundos. Usou alpha em ti e logo a seguir usou alpha em mim. Ainda mesmo. No time. Não é que se conseguiram agrupar uma vez. Nem se agruparam uma vez que fosse, que não equipa. Sim, pode-se considerar não sem equipa. Isso mesmo.
Amigo, foi o jungler que te fodeu. Não? Li, não, a culpa não é do Li, não estou a dizer que a culpa do Li, estou a dizer o jungler, o deles, é que te fodeu, tu estavas a ganhar o time. Começou tão bem para ti, agora o Master Yi apanhou-se, o Master Yi assim, por isso é, o Costa já jogou muito bem tendo mais Master Yi. Costa, já te disse, queres fazer um pentakill, ou fazer aí 4 ou 5 pentakills para ficar registado esta season? Spam aí durante pá, aí uns 20 jogos seguidos, é só o que te digo. Vais apanhar, e nesses 20 jogos vais apanhar 7 ou 8 matchups perfeitas para o Wii revirar tudo. Exatamente, João. Queres vir suporte agora, João? João, vai suporte agora, amigo. Ou então... Não, pera. Desculpa, Costa. Desculpa, estás a falar. Não, o que eu quero dizer é... João, vai medo. Queres que eu pique comigo por ti, amigo? Vai medo. Não, vais medo. Eu vou ficar medo. Não, vais medo. É o que o Costa está a dizer. Não precisa de um bruiser no top. Amigo, se é um bruiser é diferente, amigo. Um frontline. A gente não tinha frontline, a não ser eu. E eu não estava em posição porque ele vem na cabeça a lane face toda. E vou picar o medo para quê, amigo? Diz forte, mais rápido que puderes. Bem, pronto, está perfeito. Já não precisas picar suporte. Vai mid. Exatamente. E o teu Malzahar? Malzahar está OP, João. Oh. P. E a Nívia já viste está fodido com a Nívia. Dizias no trazer a Nívia normal, está fodida. Leve essa Nívia mid. Ih, fuck. E és o top. E também estou a jogar muito estreito, para falar a verdade. Estou naquela de dar all-ins só, estás a ver? Treinar all-ins, mais nada. 3, queres um 3 sim, Costa? Pois, é o que eu estava a dizer, e apanhámos logo a pior coisa, que foi um 3 contra a Leona. É o maior... É 3, é uma E3, tem que ser 3. Qual é a skin que leve, Costa? Qual é a skin que leve? Não, escolhe. E tu é que me roubaste, coitado, o Costa morreu. E tu é que me roubaste. Sinta-se, assim, fizeste-me perder o First Blood, foste noob e morreste. Mas não. Noob, maneira de dizer que noob é amador. Não, a gente não tinha hipótese. João, João, o Jin não era nada especial, mas a gente não tinha hipótese nesta botlane. O Costa se tivesse vindo, não. O Costa se tivesse vindo com o AD Carry que tá a jogar muito. O Costa se tivesse vindo de Kai'Sa ou de... Yeah, amigo, mas faltou-te um bocado, estás a ver como jogar com a Caitlyn. Talvez o posicionamento da Caitlyn, como... Yeah. Isso também foi, opá, não foi um erro, mas é, eu queria matar o time mais o João, que o João precisava daquela kill, mas eu a seguir fui direto para o bot, estás a ver? E de moto. O problema foi, tu morreste, foste apanhar tudo bem, acontece, a culpa aí é minha, porque não está contigo. Mas o Licino, em vez de esperar que desse a volta por trás deles, foi dar engage, caralho, fodeu tudo. O Licino espera por mim que desse a volta por baixo deles, e tive que cancelar a volta e tudo para ir para o pé deles, assim que ele deu engage, assim que vi que ele ia dar engage mais cedo. E é a terceira vez seguida que vens de Caitlyn, não é? Segunda, não é? Então tu agora que meteste
Yeah, tu agora que meteste, estavas a dizer ainda há bocado que devias ter trazido o Fleet Footwork e tal. A gente vai contra quê? Ah, fuck, Luluvane. Fuck, Costa. Costa, olha, ainda vou jogar de Dalina, ok? Se eu der um hook, eu vou andar para trás. Estás a perceber? Eu, se der um hook, eu ando para trás. É só mesmo para dar dano ou para fazer peel, um bocadinho de peel, um bocadinho, sim, fazer-te um bocado de peel para te farmares, estás a ver, fazer zoning. Não, o problema aqui vai ser a Lulu. A Lulu vai dar ulti na Vayne e a gente vai perder todas as vezes a partir de nível 6, amigo. É só o que eu te digo. Estamos fodidíssimos. Isto também é um grande combo, amigo. Por isso é que estou a dizer, temos uma bot lane outra vez muito difícil de lidar. Se eu tivesse Blitzcrank e só dizia assim, está ganho. Estás a perceber? É o que baita vem no tumble da vem e apanho todas as vezes a Lulu. Que a Lulu vai querer lhe dar proteção. Vai querer lhe dar os buffs. É blind. Oh malta, não se esqueçam que tens um Grandmaster ou o que é, que só joga de azul, americano, por exemplo. E ele faz jogadas do caralhão com aquela merda. Se tu, e já vi jogadores da Aiguela a jogar de azul, Jesus. Quase certeza. Isso é a Jarvan Jungle, não é? E o Tryndamere vai top, certeza. Então não há como falhar. Costa, deixa sempre os grandes para mim, lembra-te disso. E vou guardar sempre um sotaque para os grandes. Mesmo que vá à frente, vá dando, não te preocupes. Eu vou atirar a lanterna e tenho o flay para a seguir sair. Como é a Lulu, estás a perceber? Elas não me levam assim também tão facilmente. Mesmo que a Vayne dê tumble para mim e dou-lhe com o flay. E eu consigo fugir. Por isso deixa-me sempre os grandes. E não me importo de levar free damage neste jogo por causa dos grandes. Mas tem que ser. Se foram dois jogos seguidos sem conseguir farmar isto, aos 11 minutos está a farmar, estás a ver? O último jogo eram 20 e tal minutos quando eu consegui ter wards, amigo. E isto dá-me logo 3 wards para poder usar o Oracle para poder limpar o wards. O que é que queres, Chaco? Ok? Olha, nível 2 ele vem cá, ok. Minions have spawned. Como é que se diz? I will save some mana for that. Guarda tudo, amigo. Eu vou guardar flash. Guarda tudo o que tiveres a nível 2. Ele vem quando a gente tiver a passar para nível 2. E vou jogar deste lado, que é para poder deixar a ward. E se a gente levar uma gank também a nível 2, proteger-te. E vou tentar baitar muita vez o que é nova. Eu vou tentar fazer com que farmaste. Jesus, mal ver. Ah, e esqueci-me de evoluir o flay, ok. Deixa-me este. Não te preocupes, eu vou dar ter sempre fazer o S stackado. O flay stackado para poder farmar o assim. E quero mostrar também se é um bom trash. Aquele trash era bom, não é? Não podes farmar mais mina nenhum, amigo. Estou a fazer ela perder minions, ó. Filha da puta. Está mal, vou usar os meus potes. A gente vai voar a gank depois. A gente não pode puxar a lei. Vês, a gente está a nível 2 e eles não. Foda-se, ali o final. Cuidado. Heal? Não. O quê? Ah, ela estava praticamente morta. Não, tá. Enganei no flay. Name.
Foda-se, já com uma merda, mano, agora nada. Queres que te diga? Não, amigo, tinha vida, não era? Não, amigo, foda-se. Isto é uma bot muito forte, isto é um com muito forte, amigo. Leona, veja, Lulu tá a jogar bem. É muito forte. Eu achava que devia ter morto. Porque em vez de kaitar para cima dela, não. Eu ainda flashei e okay, outra vez ela. Eu assustei dois jukes naquela fight. E usei ainda dois flash. Com o Shaco. E contigo, ainda a seguir eu ainda tinha assustado o Uke e também usei flash. Tem que morrer. Eu como suporte fiz tudo o que podia. Dei o máximo de CC que podia. Ela quis entrar. Eu só dei o Uke. Ela quis entrar. Deixa-me o grande. Não, deixa-me o grande. Forte pedir os grandes, foda-se. 51 aos 4 minutos e 50. Não, mais um jogo que aos 20 minutos, não consigo. Quero o ar. Jesus. Falhei a merda do Uke, caralho. Não te esqueças que aí possas te ajudar a farmar, Costa. Jesus, eu meti no domínio. Isto está-te vida e tudo, amigo. Bem, foda-se, aleluia. Estão quase a 4, amigo. Vou deixar o guarda aqui, vou ter que amar este controle. Bem, amigo, aproveita, vai farmar, tens que farmar. Foda-se, era para a Lulu, outra vez. E salto, e salto. Se calhar safo-me, sai, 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 não podes impedir o caminho. Foda-se, foda-se, não podias era de impedir o caminho, caralho. Foda-se, esbarrei em ti uma vez, fui bastante. Não, estás morto. Esqueceste do Jarvan. Esqueceste do re-engage do Jarvan. A gente está a jogar mal, foda-se. O Shaco só precisa de gankar agora top mesmo. E a gente aguenta-se, amigo. Eu não dou mais nenhum Uke, não se basta todo. Ouviste? E só quer que me deixe os grandes e ter wards. Bem, farmaste todos, não foi? Tens o. Continua assim, vai ficar com o dobro da forma da família. Vou guardar para o Canyon, vem aí. Que estás a puxar muito a lane, amigo. Fora de usar spells para a lane. A gente não pode puxar a lane, a gente está a perder ainda por cima. Mas amigo, mas vamos foder tudo porque a gente vai. Está sempre-se a pôr a jeito. Isso. E é a tal cena dos snowballs, da mesma maneira que tu a dizer. Ouve, Costa, da mesma maneira que estou a dizer ao Shaco para só gankar o top or mid, que é para dar snowball neles. O Jarvan, se for esperto, vai tentar fazer o mesmo, que é dar-se. Ih, falhei por causa dela. Não me preocupes, mas chegam a ti, mas chegam a ti. É o que eu estava a dizer, estás a ver? Por causa disto, pusemos. Como estamos muito puxados, pusemos a jeito outra vez para o Jarvan. O Jarvan vai dar snowball na botlane, que é o que o Daniel diz e diz muito bem. Pois, está fodido. Botlane e o top também. Não, temos que dar snowball no João urgentemente para ver se o João consegue dar carry, isso não é? Bem, está perdido. Não, não devia ter ficado a farmar bastante, nunca vi. Segunda vez que fazes isso, já vem aí. Isso é um grande erro do jogo de carries. Perdem o suporte, ficam sozinhos de 2 para 1 ou 3 para 1. Cuidado, João, sai daí, João. Vai à base, amigo. Vai à base, eu vou, amigo. Sai daí.
Não, ouve bem o que estou dizendo, sai só daí. Farma esses minazinhos e sai daí. Não estás. Já arda. Eu estou no Drake. Estou a fazer Drake. Eles que vão aí. Deixa este 9 minutos, nem sequer tem 200 de ouro, mesma coisa. Foda-se, estou fodido. Agora sim que traste ele. Deixa um para mim. Tá? Vou recuperar a vida toda. A Lulu soltar a vida assim para a frente, ela vai ter que morrer a mim. Preciso farmar. Preciso farmar. Agora com o Cannon tem que ser meu amigo, vem aí. Por favor. Ah, havia esta formada com o minazinho. Mas foi bom, tentar estar dando, por favor. Isto é um Ward. Isto é um Ward. Deixa o grande, amigo. Deixa-me o grande, por favor. Olha aqui, ele tem um coisa atrás. Mas está. O quê? Com o flame stacado, o quê? Não, isto está a gozar comigo, caralho. Minha merda de menino ficou com 3 vidas. Foda-se, eu luto. Foda-se. Isto foi trinca-te lá. Cuidado com o Jarvan, amigo. Jarvan pode estar aqui atrás. Estás com fome. Queijo, é short, melhor está a jogar mal hoje que se parte. Eu estou a sorte. Só está a experimentar a Caitlyn outra vez. Se isto fosse um Draven, agora, um Draven 3, amigo, Jesus, já coça que a gente não estava a dar nele. Jesus, o jogo está lento, 80, não, eu disse que ia, não, eu disse que ia dar reset, tem que dar reset, desculpa. O meu ping está 84, o normal é 70, desde ontem. Não, isto não dá, eu mesmo ainda consigo acertar ES, não consigo acertar outros, está horrível. Ela está sozinha. O grande é meu amigo. Eu dou 300 de ouro aos 12 minutos. Tá bom, tá tudo bem. Fato, acho que é tempo para o auto-ataque. Né? Bem, encosta ulti. Ah, ulti de merda. Foda-se. Teve que ser, né? Ela se dá o solo vem através para mim. Tem que ir à base, amigo, senão morro. Bem, posso já estar dando bem. Jesus. Sério. Estamos tão longe. Eu devia ter ido à base. Estava, já tinha 4 ou 5 vezes. Tenho que ir à base. Tenho que ir à base. Ainda fui. Cancelei todas as vezes o recall. Tudo.
Tenho que dar suporte ao AD Carry para não morrer. E acabamos por morrer os dois. Está perdida, vem, está 502, João. Tens que vir, é bot! Tu é que estás fidado, traz 3-0, tu é que matas aquela vem, retardado! Tens de fazer roaming ao bot, caralho! Vou dar um shutdown naquela gaja, só! Dás um shutdown nela e foge! Tá, tá, foi para o medo, olha o medo, assim tudo, vamos bagaçar agora o medo todo. Então simples com isso, vamos perder o medo, fácil. Cuidado já. E azul tá aí, bot. Preciso de... Preciso farmar o grande, amigo. Estamos mortos. E não, talvez. Foste, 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 foste. Não, não, não. Esse azul não vale um peito. Nossa, azul não vale um peito, amigo. Não te fiz nele para lutar, por favor. Só está 1-5-1. Ele ainda não tem um único e tanto feito. Por isso não vale a pena ainda, ele ainda não está o peso. Agora fiz a merda. Eu vou com o voo, Jesus. O é que aliás, se quisesse, passar com o morro. Bem, bem, Costa. Não, bem, amigo. Não, não, amigo, não, amigo, não desiste. Ainda não. Ainda não, ainda não. Esperem mais um bocadinho. Esperem até aos 20, pelo menos, a ver. Não, amigo, eu acho que a gente ainda tem uma influência. Por isso é que estou a dizer, espera só até aos 20. Aos 20 minutos também, se eu achar que essa foto se fosse. Pois, eu sei que isso vai acontecer, mas o João já devia ter rodado aqui, só dá um shotdown. A grande é meu. Oh, dá-se então, cara. Está lento, e tu estás a dizer, está lento. 84 MS, caralho. É horrível, não consigo jogar hoje. Nunca não der reset. Já devia ter feito, era ontem à noite. Era o último meio, vocês têm que entender isso. A gente seja, não consigo dar um shotdown nela, foi não. Vamos fazer outro robot, tem que ser. Avorte, avorte! Gosta? Jesus, ainda morreu, caralho. E estava ali à espera a ver se... Jesus, que leiteiro, minha Nossa Senhora! Que leiteiro! A minha jogada era OP, Costa, esta jogada era OP! Foda-se! Tu vieste muito bem dar aquele... Foda-se, caralho! Que leita também! Não posso estar aqui, vou morrer. Caga, temos de defender dentro da base. Essas torres estão muito frágeis. Um gajo leva uma gangue para o lado, só todo. Your turret has been destroyed. Estou a Diamond, nossa, Diamond. É igual. Também comete erros, amigo. E os Masters e os Feroz. Anda aqui, Costa, anda aqui, Costa. Foda-se, às vezes, Costa, sentiu. Sai-me da frente, Azul!
Não. Foste usar a merda do teu ulti onde não devias, em vez de ter destacado. A merda do teu Q9. Cuidado, cuidado, estão sem mim. Vem, Costa. Vem, Costa. Cuidado, estão sem visão. Vem! Ih, Jesus, shield. E eu preciso vir ao top, eu preciso vir ao top. Top, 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 top. E vou morrer. Mas já não leva do inimigo, com certeza. Não, e quer farmar as minhas wards, man. E quer farmar as minhas wards, caralho. Fuck you. Não, eu vou me arriscar a morrer só para farmar aqui. Não vai, não, não deixa o mundo para mim. Foda-se, vocês estão a gozar comigo. Só preciso farmar um grande para ter wards, caralho. E não consigo guardar. Não tenho wards nenhum, mas... Não posso dar visão em lado nenhum para vocês. Não consigo sequer. Vocês chegam lá, dão um auto-ataque e estou a pedir há horas. Há 7 minutos para me deixarem farmar. Num minion, quando vem na lane. Basta um minion. E farmo 6 cannons e tenho as wards. É tão simples como isto. Sim, foda-se finalmente. Aleluia. Aleluia. Agora só preciso fazer o Wii. Ah, era isto. Mas o Costa não pode ser apanhado. E se for apanhado, Costa responde. Mas não pode avançar mais. Alguém tem mal para cima. A gente vai. Yeah, a gente vai lá. Já está lá. Não, já não é preciso, já não é preciso. Já tenho, já completei. É o que estava a dizer, só me faltava um. Epa, e quando pinga aquilo, consegues ver o ouro que me falta. É um cannon, dá-me 75 de ouro. Não! Não, é que te enganas, os pequenos dão-me 14 de ouro. Sabes o que é 14 de ouro? Não é nada. 14 de ouro não é nada. E agora vai o Lulu. E o Tryndamere? E o Tryndamere? Fuck. Não sei o que mais cheio, mas espera aí. Não, não morre, não morre. Bem. Top, top. E morre, mas ele não destrói nível. Era a cópia. Pois. Por isso é que ainda disse ele para não vir mais ao bot. Só vem ao bot, eles em vez de começar a agarrar 2 kills, começam a agarrar sempre 3. É o que o Daniel já explicou. E nisso ele tem razão. Mas valia ele se tivesse sido feito camping ao João a seguir. Bem, caralho. Olha, o Yasu, pronto. Pronto, olha, Yasu, Yasu está a mods, Costa. Só que eu te digo, olha. Tem as 3 itens, já está a mods, está dando. O pior é que o outro também está muito formado, está muito cuidado. E já não preciso deles, amigo. Ya, ya. Estamos distraídos, amigo. Isto está tão frustrante. Agora sim podem dar surrender. Está tão frustrante. Vem, Costa.
Tem as botas. Fuck, não comunicamos. Recua, amigo. Todo o gol, se tiver espaço, todo o gol, toda a peça é importante neste momento. Pelo menos já posso trazer. Já tem uma control e wards. Finally! Faz 24 minutos, caralho. É, está fodido. Trindamere é hardcore. Está fidado. Está tudo fidado na equipa deles. Se bem que eles já levaram uns shutdowns. Epá, eu vou ser muito sincero, só que eu só consigo travar Jarvan e o Trindamere, que são os que eles dão full engage. Sai daqui, João. Acerta-lhe! Foda-se, olha o slow, caralho! Foda-se, então velho exhaust, flay! Foda-se! Eu tenho vestido guardado. Já uma lanterna para vocês verem a seguir. Podemos, podemos, Costa, podemos. Sim, foi sem menino, caralho. Aí, Jesus, o Costa também já está dando dano do caralho. Não, Costa, cuidado, Costa, vem, se apanha e se tenda contra essas coisas. Vem, Costa, é tu teu. Não, devias ter dado primeiro. Ih, não devias ter feito o K9, amigo. Se não fazes K9, tu matas a gaja só em auto-ataque, amigo. Tu neste momento matas aquela gaja só de auto-ataques, Costa. Fazes auto-ataque, auto-ataque, ela morre, amigo. Teu dano está abusado. Estás aos breaks, amigo. Foda-se, eu acho que é da minha... 86, e estou com um ping... Não, Diana, vais desligar o wireless quando estiveres em casa. Pode ser, pode estar fazendo, pode ser. Estou a falar feliz dos meus flashes, cara. Tem que ir guardar o Vera. Também está aqui um. E azul no voto. Que dá na ficha. Comprar com todos. Mirko? Mirko, vem para sair. Ué? Oh, não, ele estava correto. Não, isso que eu vai ter que vir. Devia ter me deixado lá para tornar. É, problema da segunda. Bem, é, vocês estão a dar não, João, não deus não agora. Foda-se, não deus não agora, era impossível. Beram dois inibos em baixo, completamente impossível. Foda-se, ainda lhe dei o flash. Surrender, não, man, exit game. Ainda era puxar a bota e vai ver, vai vão agora. Só dá pressão, a Vayne. 8-2, filada.
pior quando as coisas chatas não apanham. Não consigo gastar um 85 mil, estava já com tempo mesmo. Pô, sabe outra vez o que fazer? Pô, não é que é o que sai, caralho. Não, eu critiquei. Vou dar a restar para as minhas gotas, não tenho fácil.